a Nadenantera colubrina. Nessa região aqui, no caso, sistema agroflorestal Paibiru, quando ela é bastante difundida. Entretanto, em outras regiões semiáridas, ela já está em processo de extinção. É necessário ter esse cuidado com a planta, conhecer as funções medicinais que as plantas de abelha gatinga possuem, para a gente poder ter uma interação melhor com elas e um respeito maior perante elas também. O angico é muito bom, muito utilizado na medicina popular. A casca do angico é utilizada principalmente para promover combate a afecções pulmonares. Bronquite, tosse, gripe, viroses, são combatidas com casca do angico. Tanto o chá, quanto os melados, que podem ser feitos com água e mel ou açúcar. Aquele melado grudentinho, né, que parece um xarope grosso, é extremamente eficaz para retirar secreções pulmonares. Eu já testei várias vezes e é extremamente eficaz, muito favorável. Outra coisa interessante do angico, que é muito desconhecida pela população, é as sementes. Elas contêm bufotenina, que é que tem um princípio, no caso, psicoativo. Então ela pode ser feito um pó com as sementes do angico para serem inaladas. E tem um efeito transcendental. Isso é mais usado em rituais xamânicos. Utilizada na medicina popular no Nordeste brasileiro, no semiárido brasileiro. A aroeira é uma poderosa anti-inflamatória e as pessoas fazem uso tanto das folhas quanto da casca dela para combater feridas, cortes e inflamações. O uso pode ser feito tanto tomando chá, quanto a aplicação dele em locais de cortes, de feridas e de inflamações. As mulheres no semiárido nordestino costumam fazer banhos nos órgãos genitais para combater inflamações uterinas. Isso é muito difundido. A aroeira é uma planta muito importante, poderosa anti-inflamatória. Essa é a barriguda, uma árvore do bioma Caatinga que não existia nessa região onde foi implementado o sistema agroflorestal. E nós tivemos a preocupação de trazê-la para cá. Essa foi a mais antiga, introduzida no sistema, porém nós já colocamos outras que estão num tamanho menor. A barriguda também é utilizada como uma poderosa anti-inflamatória. E no sentido geral, no Nordeste, as pessoas usam mais a barriguda para combater inflamações do fígado. Está aí uma planta que está em processo de extinção, precisamos ter cuidado com ela. Essa é a emburana, a casca dela facilmente retirada e é amplamente utilizada para combater úlcera, combater gastrite e combater problemas pulmonares, afecções pulmonares também. E outra coisa interessante, a emburana possui frutos que quando extremamente maduros também são comestíveis e também servem para combater esses problemas que foram citados, problemas de saúde citados. Emburana. Essa é a braúna em outros lugares, que essa jipe chamam braúna. Em outros lugares ela é chamada também de baraúna. Em outros lugares, de outras formas, é uma árvore que está em extinção. Então é muito importante que se preserve a braúna. Inclusive o corte dela é proibido por lei. A braúna é muito utilizada pelos índios Cariri Xocó, índios que estão localizados
no município de Porto Real do Colégio em Alagoas, e também tem o povo Xocó aqui no município de Porto da Folha, em Sergipe, que fazem uso dela para combater dor de dente e dor de ouvido. Então, pode ser feito também tanto o chá, quanto a infusão, quanto o xarope, o melado. Esse é o mandacaru, ele combate problemas estomacais, gastrite, úlceras estomacais, são combatidas com ele. Como é que a pessoa pode usá-lo? Tanto comendo ele in natura, que é muito gostoso, ele tem um sabor azedinho, como também fazendo suco de mandacaru. Beleza? Recomendo, vale a pena e o resultado é extremamente eficaz. Juazeiro, árvore nativa do bioma Caatinga, árvore endêmica do bioma Caatinga, extremamente importante para a medicina popular, porque quando as pessoas não tinham creme dental, faziam uso da entrecasca do juazeiro para escovar os dentes. As pessoas raspavam a casca mais dura, os tiravam com a faca a raspinha da entrecasca e utilizavam aquilo para escovar os dentes. E combate bactérias. Então é um instrumental fantástico para quem quer manter a saúde bucal. Outra coisa, por conter saponina, também serve para a produção de sabonetes e também é anti-inflamatório. Combate coceira. Então o sabão de aroeira é fantástico. E a aroeira também pode ser usada junto com outros produtos, como a babosa, por exemplo, que não é endêmica, mas pode ser misturada para a produção de shampoo. Então já fiz o shampoo de juazeiro, de entrecasca do juazeiro, com babosa, é extremamente eficaz. Esse aqui é o pinhão, uma planta muito comum no semiárido nordestino e ela é muito importante. Vamos supor que a pessoa está promovendo algum manejo, algum trabalho no semiárido e sofre um corte. O pinhão vai ajudar, porque ele é um poderoso cicatrizante. Se vocês observarem aqui, ó, ele contém um extrato. Quando é colocado sobre a pele, resseca, cria uma casca, uma camada. Essa camada é protetora. Ela protege contra a proliferação de bactérias no local do corte e fecha o corte também. Além de ser anti-inflamatório, é cicatrizante. Então vale a pena termos pinhão perto da gente. Então é bom a gente interagir com essa planta. Quando a gente encontrar pinhão, deixar o pinhão no lugar, porque é extremamente eficaz como cicatrizante e como anti-inflamatório também. Essa é a caatingueira, isso é uma planta mais que é comumente encontrada no semiárido. Ela não é rara. Inclusive, ela, quando existe o processo de degradação, está entre as primeiras que recompõe o cenário novamente, que forma as capoeiras. É uma planta extremamente facilitadora nesse sentido da revitalização do semiárido. A caatingueira na medicina popular é muito utilizada também para combater verminoses e para combater também dor de barriga, disenterias. Então, as pessoas estão com problemas intestinais, disenterias, fazem uso das folhas e da casca do tronco da caatingueira.
estamos diante do Miroró, Mororó, em outros lugares do semiárido é denominado de forma diferente. Cada lugar no, na Caatinga a denomina de uma maneira diferente. O importante é que estamos diante da planta e existem testes científicos que comprovam que essa planta combate diabetes e hipertensão. Ela reduz drasticamente o nível de glicose na corrente sanguínea. Ou seja, quem tem problemas com diabetes e com hipertensão precisa interagir com essa planta maravilhosa do semiárido nordestino.